Olá, meu nome é Clarissa e este é o meu sinal. Esse é o Panorama Visual, um programa de informação e entretenimento da TV Ines. Veja no programa de hoje, história de um rapaz surdo que corre atrás do sonho de voar. O Panorama Visual está começando agora. Ele sempre quis ser piloto de avião e a surdez nunca atrapalhou seus planos. João Paulo nasceu surdo e desde a infância é fã de Santos Dumont. A admiração pelo ídolo levou o rapaz a se interessar pela aviação. Ainda menino, lia revistas sobre o tema e, na adolescência, passou a frequentar o aeroclube de sua cidade natal, Maceió. João, por que você quer ser piloto de avião? É verdade. Tem uma história que, desde pequeno, com 5 anos, no aeroporto de Maceió, eu ficava observando. Como é que é voar? Uma coisa de ferro pesada voa? Eu, ser humano, eu quero voar também. Eu tinha esse sonho de ser piloto. Eu quero ser piloto, eu quero ser profissional. Não é qualquer coisa. Eu quero mostrar para o Brasil que o surdo é capaz. Os Estados Unidos e outros países têm. Por que o Brasil não? Em 2008, João chegou a pilotar um avião em Maceió, acompanhado por um piloto profissional. E teve o gostinho de voar. Olha. Bem suave seu motor. Boa viagem. Tá, é motor bem devagarzinho. Qual foi a sensação de estar no comando de um avião? Na verdade, eu me senti bem lá, no aeroclube de Maceió, com o professor Márcio. Parece que ele me deixou na responsabilidade. Você vai fazer. Eu pilotei e me senti muito bem. Existe um simulador de computador. A sensação é igual. Mas em casa não tem aquelas vibrações. No avião tem. E é uma prática muito séria. A teoria é diferente da prática. É muito importante ter a prática. Conhecer os dois, eu me senti muito emocionado. Eu me senti muito bem. Hoje, João tem 27 anos, é casado, tem um filho e vive em Recife. Ele se formou em ciência da computação e trabalha em uma empresa privada. Fez um curso teórico de piloto em Recife. Foi reprovado no exame médico exigido pela ANAC, a Agência Nacional de Aviação Civil, por causa da surdez. Mas recorreu, já que a agência tem um programa para portadores de necessidades especiais. Se for liberado pela ANAC, então terá aulas práticas em uma aeronave com um instrutor. Tem pilotos surdos em outros países? Estados Unidos, França e Austrália. Na Austrália é novo. Na França e nos Estados Unidos sempre existiu. Estão evoluindo. Então os surdos usam mensagens para se comunicar. O comandante Coutinho convidou o João para dar uma voltinha. Vamos acompanhar? Agora eu voei e... Nossa!
Parece que esse voo foi muito gostoso, foi muito forte. O G-Force, que é uma coisa da física, foi muito forte. A pressão, minha barriga parece que subiu e desceu. Esse avião é pequenininho, mas tem duas asas, né? A sustentação é muito forte, então é bem leve. Um avião grande, para muitas pessoas, não tem muita força. Parece que demora muito para subir. Mas esse aqui subiu bem rápido, porque é bem leve. Eu senti que é diferente. É bom conhecer essa sensação e mostrar que um surdo é capaz de ser um profissional. Olha, o João me surpreendeu. Ele já parecia que tinha dezenas, centenas de horas de voo. Ele assumiu os comandos durante o voo de cruzeiro e se mostrou muito familiarizado com os comandos. Pilotou, fez algumas curvas, como se fosse um piloto bem antigo. Realmente me surpreendeu. Tá no sangue dele aí. Eu... Desculpa aí. Vamos lá. Eu percebi... isso desde a hora que ele chegou ali, a garra dele, ele tem bastante experiência, ele me demonstrou muito conhecimento teórico, entendeu? Em termos de pilotagem, em termos de manobras, conhecimento de aeronaves, tecnicamente falando. Enfim, ele tem uma dedicação total, eu acho fantástico isso aí. Isso aí, gente, para você que está olhando aí, o garoto, isso serve de exemplo. Que você reclama que, entendeu, não tem um carro, não tem nada para fazer, que teu pai te dá tudo, mas não está satisfeito, tá aí, ó, um exemplo aí, ó, de garra e de determinação. Ame a dificuldade pelo prazer de vencê-la. Isso é meu, isso ninguém, vocês nunca ouviram disso aí. Então eu sou um exemplo disso. O panorama visual chegou ao fim. Até a próxima. Tchau!